Mano, rapaz, meu sonho é o Galego streamar uma luta de robô. Puta que pariu, Não, mano, é, não é NBA, não, filho. É CS, CS, que é o time do plano lá, né? Porra, queria que o Galego streamasse. Timinho. Vou tentar timinho, falar com ele, mano. pra perguntar pra ele quanto é que ele me cobra. Foi legal, não é? Eu verdade. queria que ele streamasse o.